Oza kujeza nikuwa. Lord Sando, wakachi. Lord Sando, kuta hama sebi. Ya kolwa. Lord Sando, kiti maya ke, uji saya chapter 60, verse 22. It's at the right time. I, the Lord, will make his habit. And his habit is now. This is the right of Lord Sando. Santos ganhou esse coquete de verdade. Se não é que o Bega se coquete, é que o Bega se coquete, é que o Bega se coquete, é que o Bega se coquete.